havia uma mulher extraordinariamente bela que deixava todos que encontravam deslumbrados com sua aparência encantadora. No entanto, por trás de sua fachada cativante, escondia-se um segredo sombrio. Conhecida como a Viúva Negra, ela atraía os homens para sua teia mortal. Sua estratégia era astuta e letal. Ela selecionava suas presas com cuidado, seduzindo-os com seu sorriso cativante e olhos hipnotizantes. Envoltos por sua beleza, os homens cediam aos seus encantos e a seguia até uma cabana isolada, situada nas profundezas sombrias de uma floresta. Uma vez lá dentro, a Viúva Negra revelava sua verdadeira natureza cruel. Sua voz suave se transformava em um sussurro sinistro, suas feições angelicais se contorciam em um olhar macabro. Sem qualquer piedade, ela desferia uma facada precisa em suas costas, tirando-lhes a vida instantaneamente. Depois de cumprir sua terrível missão, a Viúva Negra alimentava-se da carne de suas vítimas, como uma aranha sedenta de sangue. De dia, ela vagava pela floresta, procurando por novas presas, enquanto à noite, retornava à sua cabana, onde encontrava prazer na escuridão e solidão. Os rumores sobre a Viúva Negra espalhavam-se rapidamente pela região. As pessoas evitavam as trilhas da floresta e temiam aproximar-se da cabana assombrada. No entanto, a beleza sedutora da Viúva Negra continuava a atrair os imprudentes, levando-os a um destino trágico e inescapável. Assim, a lenda da Viúva Negra perpetuou-se, uma história sombria de mistério e morte que serve de advertência para aqueles que se deixam levar pela aparência exterior e ignoram sinais de perigo ocultos nas sombras.